galera do meu canal. Já peguei um serviço pronto aqui, galera. Lugar estreito, ladeira, pedra. Vou trabalhar muito devagar. Máquina é assim mesmo, né? Cada dia é um aprendizado. Situação diferente. Perigoso isso aqui.
Só um tempo que eu tenho que trampar esse aqui, outra difícil, viu? Tá difícil. Like, se não é inscrito, inscreva-se no nosso canal.
Valeu, galera.